Caralho, tá vergonha, deu um chute no gol. Mexer, mexer.
Deixa o lance passar, deixa o lance passar. Isso, isso. Vamos, vamos, vamos. Mais pra cá, vamos ver.
Xavier contra o Paulo Mano, pelo amor de Deus. E fica, e cisca, e cisca, e cisca, de fora da área. Acabando o jogo, chuta logo. Não é um chute que ele vem e pega, é um chute meio tipo top.